Uma curiosidade interessante sobre Charlie Shin, que interpretou o personagem Charlie Harper na série Dois Homens e Meio durante a quarta temporada, é que ele estava passando por um momento conturbado em sua vida pessoal. Durante as filmagens da temporada, Shin estava enfrentando problemas com o uso de drogas e álcool, o que acabou afetando sua saúde e desempenho no trabalho. Ele também passou por um divórcio complicado com sua segunda esposa, Denise Richards, e sua vida pessoal estava frequentemente nas manchetes dos tabloides. Apesar dos desafios pessoais que She enfrentava, sua performance na quarta temporada de Dois Homens e Meio foi muito elogiada e contribuiu para o sucesso da série.